Fala aí, galera! Beleza? Zoro Games aqui, trazendo mais um vídeo pra você de jogo diferente, é óbvio. E galera, eu estou trazendo aqui pra vocês esse joguinho aqui, né? O nome do jogo é Dragon Boom. Vamos então aqui continuar a nossa série de Dragon Boom, né? Vamos lá, né? E gente, como eu falei, eu vou tentar em cada episódio trazer um poder, né? Então hoje eu vou usar... Deixa eu ver o poder aqui que eu vou usar. Eu vou usar esse daqui. Aliás, eu acho que eu já usei, né? Então vou usar esse daqui, galera. Eu acho que eu nunca usei aqui no canal. Então vamos lá. Paramos na fase 26. Então vamos continuar aqui o nosso quarto episódio de Dragon Boom. Pra quem não sabe aí, ó, eu tô trazendo uma série Dragon Boom. E esse é o primeiro vídeo do dia. Eu tô trazendo 3 vídeos por dia. Tô tentando, né? Eita, que travou um pouquinho. Deu uma pausa ali. Nossa, mano, tem um cara da bomba aqui, galera. Inimigo novo. Nossa. Galera, tem inimigo novo aqui, ó. Aquele cara da bomba. Ó. Vamos aprender sobre ele. A gente bate nele, ele solta uma bomba. Tá bom. Descobri isso. Só isso que eu sei dele. Eu acho que ele é um inimigo bem chato. Eu acho que ele vai ser, né? Porque, tipo, ele solta uma bomba. Eu acho que ele não pode ficar muito perto daquela bomba, não. Ó, tem 2 aqui. Mano, ele joga bomba também. Ele não só larga uma bomba, como também solta. Ah, cadê meu dragão? Nossa, meu dragão foi pra lua. Vamos lá. Matar esse carinha. Deixa eu fazer os combos aqui nesses carinha, nunca mais. Aí. Eu acho que aqui vai ter mais cara da bomba. Sabia, mano. Véi, muito tempo jogando esse jogo. Pera aí, cuidado, porque os caras da bomba são bem troll, né? Mano. Se eu tivesse ali, lá se foi eu. Vamos chutar ele aqui, né? Fazer uns pontinhos, né? Galera, eu tô jogando aqui com um som do jogo um pouquinho alto. Só para vocês ouvirem também, né? O som, né? Mas não tô jogando muito alto não, porque não é para atrapalhar minha voz. E também eu tô falando bem baixo, que é... Eu tô falando bem baixo porque eu tô gravando de noite. Eu gosto de gravar de noite porque aí não tem ninguém fazendo barulho, né? Mas eu também tenho que ter cuidado para não fazer barulho. Mas vamos lá, continuando, né? Nossa, tem mais cara da bomba aqui. Olha que legal, dá pra estourar a bomba dele. Ah, mano. Já perdi vida. E galera, fica ligado aí que vou trazer vídeo novo, série nova aqui no canal, viu? De um jogo diferente, bem legal. Mano, quase morri. Pera, deixa aquela bomba explodir, né? Aí, pronto. Aí, galera, eu vou ter série nova aqui de um novo jogo. Eu vou zerar esse jogo todo. É um jogo que eu curti demais. Vamos lá, não posso faltar uma moeda, né? Porque moeda nesse jogo é importante. Ah, mano, o cara jogou uma bomba bem na nossa cabeça. Esse lugar aqui vai ser difícil e chato, viu? Mano, esse poder... Ah, mano, não acredito. Pera aí. Ave, mano. Mano, esse cara da bomba é bem chato, viu? Esse cara da bomba é muito chato. E esse poder aí é ruimzinho, viu, galera? Eu não gostei muito dele, não. Eu vou trocar de poder, porque senão eu vou acabar morrendo, né? Vou pegar esse daqui mesmo, porque esse daqui é o tá bem bonzinho, ele tá bem legal. Tô gostando bastante dele. Vamos aqui pegar as moedas, né? Já tem um cara da bomba aqui. Ah, oxe, eu tava bem longe. Vamos de negócio aqui embaixo. Pra gente fazer muitos pontos, né, com esses carinhas.
botar mais aqui, né? Ó, eu já vi que tem cara aqui em cima. Os arqueiros. Pelo menos que não tem o Robin Hood ali em cima. O arqueiro que solta três flechas. Vamos aqui, que tem uns carinhas aqui, uns soldados. Soldado é de boa, soldado não nem ataca a gente, eu acho. Eu acho, pelos meus dias de gameplays, eu vi. Aí, ó, só foi falar do arqueiro que não tinha ali. Agora tem, ó. Deixa ele soltar a flecha dele. Aí pronto, eu ataco ele. Nossa! Ah, não, tinha dois ali. Aí, é isso aí. Nossa, que isso? Mano, ainda bem que eu tava com esse... com essa bola de fogo. Vé, vocês viram? Quanto arqueiro. Tem mais arqueiro. Esse daqui é o mapa dos arqueiros. Mapa do Robin Hood aqui, ó. Ah, não, o mago. Nossa, é um novo mago, galera. Saca só, um novo mago. Esse daqui parece que tem poder de impulso. Olha a magia dele aqui, ó, galera. É um impulso. Pelo menos que não dá dano. Um impulso. Bem, nesse episódio já descobrimos dois novos monstros. Dois novos inimigos, que são aqui. Aquele... o cara da bomba e o arqueiro. Ou o arqueiro não, esse novo mago aí. E galera, desbloqueamos aqui agora uma nova bola de fogo. Vamos ver qual é. Parece que é uma bola de fogo que só tá pra todos os lados. Eu já equipei ela. Aí, já equipei. Vamos lá, né, usar essa nova bola de fogo. Já estamos perto da fase 30. Vamos lá. Ó, aquela ovelhinha de novo. Deixa eu ver como é. Nossa! Ah, tá, entendi, galera. Como se fosse um fogo de artifício. Olha que legal. Nossa, bem legal. Tipo, solta. Aí quando chega perto do inimigo, ó, solta um bocado de lado. Nossa, isso daqui é bom pra farmar combos. Aí, ó. Nossa, isso daqui é muito bom pra farmar. Ah, mano. Gente, o novo inimigo que eu odeio. O carinha da bomba. Tomar já um chute aí, né? Um chute no meio da bunda. Nossa, esse negócio é muito legal quando tem um bocado de inimigo aí. Dá uma. Toma aí, Robin. É engraçado, mano, que esse Robin Hood grandão aí, ele voa, mano. Pera aí que eu acho aqui que tem bastante inimigo. Cadê o mago? Nossa, mano, tá tremendo tudo aqui. Não, não quero acabar a fase agora. Deixa eu ver se tem algum inimigo ali em cima. Não tem, não. Vamos subir até o além. E galera, passamos aqui, né, uma outra fase. Eu acho que vai dar tempo de fazer mais uma fase. Vamos aqui, pega a moeda. Aí. E galera, já vai deixando aí o like no vídeo. Oxi, 95% de inimigos ali derrotados. Nossa, eu acho que eu perdi um inimigo ali. Mas galera, já deixa seu like aí se vocês estão gostando da série. E também galera, se inscrevam no canal. Pra quem não é inscrito, mas pra quem acompanha e não é inscrito, se inscrevam que vocês não vão se arrepender. Vão sair 3 vídeos por dia agora, vocês não querem perder, né? Vamos lá. Galera, lembrando que eu não tô prometendo que vai sair 3 vídeos por dia. Eu vou tentar trazer, né? Porque tem haters, né? Dizendo já... que já vai dizendo... ah, ele prometeu e não trouxe. É isso que ele faz pros inscritos? Não, né, galera? Eu não tô prometendo, mas... só tô só tentando, né? Mas vamos continuar aqui a nossa gameplay. Tentar agora não perder nenhum inimigo. Vou acabar... ah, não. Olha só quem voltou ali. O carinha do escudo. Mas agora eu já peguei a manha desse carinha do escudo. Já peguei. Tô
tomando muito cuidado pra não esbarrar nele. Ah não, o cara da bunda. Não, vai embora. Mano, se eu não saísse dali eu ia explodir tudo. Vamos lá? Vamos lá. Pronto, galera, passamos essa fase. Aí, passamos, já demos um chute ali na caixa pra pegar todo o dinheiro. E pronto, galera, passamos essa fase. E se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar o vídeo pros seus amigos. E também, galera, se inscreverem, porque se inscrevendo vocês me deixam mais feliz pra eu trazer mais vídeos. Isso é isso, galera. Beleza, falou e fui!